E aí, galera, professor Bruno aqui. A aula de hoje é sobre a nomenclatura de alcanos. Antes de iniciar a aula, peço que deixem um like, se gostarem do conteúdo, comentem e se inscrevam no canal. Então, sem mais delongas, foco e vamos aprender química de cor. Pessoal, a nomenclatura dos compostos orgânicos ela tem essa estrutura básica, que é o prefixo, o infixo e o sufixo. Certo? Cada um desses partes tem sua função. O prefixo, ele vai indicar o número de carbonos. Certo? Se tiver só um carbono, vai ser met, dois carbonos vai ser et, três carbonos vai ser próprio, quatro carbonos vai ser but. Pessoal, o mais diferente é esse grupo aqui, certo? Que são palavras que não são do nosso dia a dia, não estamos acostumados a falar. Ok? Mas a sequência que segue até o dec, pelo menos, são de penta, hexa, hepta, octa, nona, certo? São os radicais dessas palavras. O infixo, ele é referido ao tipo de ligação. Você vai ter ligação simples, ligação dupla, ligação tripla, duas ligações duplas, duas ligações triplas, uma ligação dupla e uma ligação tripla, ok? Nós vamos estudar nos alcanos somente as ligações simples. Então, nós vamos ver que todos os nossos compostos que vamos falar a partir de agora, nessa aula, vão ter o infixo AN, AN. Nas próximas aulas, nós vamos ver outros tipos de infixo, outros tipos de ligação, outros tipos de infixo. Certo? E o sufixo, ele é a função orgânica. Como estamos falando de hidrocarbonetos, que são compostos constituídos somente por carbono e hidrogênio, a terminação, o sufixo, é o O. À medida que nós estamos avançando em grupos funcionais diferentes, nós vamos colocando outros sufixos e outros tipos de nomenclatura. Pessoal, o primeiro passo para determinar a nomenclatura de um composto orgânico é determinar a cadeia principal, que vai ser a cadeia mais longa possível, ou seja, a que tem o maior número de carbonos. O que é que eu faço para determinar isso? Eu vou pegar uma extremidade da cadeia e vou contar os carbonos até outra extremidade e vou pegar a maior possível, ó. Dessa forma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Essa aqui vai ser a maior cadeia possível. Então, essa é a cadeia principal da tua molécula. As outras cadeias que partem da cadeia principal são chamadas de ramificações e são nomeados como substituintes, que a gente vai ver um pouco mais à frente. Ok? Então, basicamente, a cadeia principal é a cadeia com maior número de carbonos. Bom, o que é que eu faço quando duas cadeias têm o mesmo número de carbonos? Ó, a cadeia que formar o maior número de substituintes vai ser a cadeia principal. Como assim, professor? Vamos olhar para essa estrutura aqui, ó. Eu tenho essa cadeia principal com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carbonos. E ela vai formar três substituintes, três radicais. Certo? Quando eu venho para essa estrutura, o mesmo número de carbonos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carbonos, ela vai formar somente dois radicais. Percebam que eu estou falando da mesma molécula, só que agora eu considerei essa cadeia principal e aqui a cadeia principal continuando para cima. A diferença está no número de substituintes. Essa cadeia que forma três substituintes é a correta e a que forma só dois é a errada. Então, o que é que eu tenho que ter em mente? Que serão formados sempre a maior quantidade possível de substituintes, de radicais, na definição da cadeia principal. Segundo passo é dar nome aos substituintes, porque eles fazem parte do composto orgânico, então eu tenho que saber nomeá-los, ok? A nomenclatura deles não é difícil. Quando eu tenho substituintes lineares, que são somente sem ramificações nos substituintes, a nomenclatura deles é simples, é o prefixo, o mesmo prefixo do número de carbonos, met, et, prop, but, e etc., mais a terminação -il ou -ila. Como assim, professor? Olha esse substituinte, ele só tem um carbono. Eu tenho que ter a seguinte atenção, pessoal. É como se eu pegasse, eu não conto a ligação, o carbono com a cadeia principal. Eu vou contar somente o carbono do radical, certo? Então, esse cara tem um carbono.
Se ele tem um carbono, qual o prefixo para um carbono? Met, mais o sufixo "-il", vai ficar metil. Se eu tenho dois carbonos, ó, dois carbonos. Dois carbonos, o sufixo, prefixo é "-et", mais "-il", etil. E três carbonos? Um, dois, três. Três carbonos é "-prop", mais o sufixo "-il", propil. Eu acrescento a letra N porque existem outras formas de radicais com três carbonos. Então, eu digo que é N para indicar que é um radical linear. Quando eu tenho quatro carbonos, ó, 1, 2, 3, 4, qual o prefixo para quatro carbonos? But, mais "-il", N, butil. Professor, e quando eu tenho um substituinte ramificado? Bom, a gente tem que olhar para a estrutura dele. Um dos primeiros é o isopropil, ok? Que tem três carbonos, por isso prop, prefixo prop. E o sufixo do substituinte, que é o sufixo "-il". E o isopropil tem esse grupo aqui, ó, que é o CH3, CH2, CH3, no final do radical. Sempre que eu tenho essa formação específica, eu chamo de grupo iso, certo? Então, esse é o isopropil, porque tem um grupo iso. O secbutil, eles são quatro carbonos, por isso o prefixo butil, e ele tem esse nome porque a cadeia principal está ligada a esse radical por um carbono secundário ao radical. O tercibutil, ele tem nomeado dessa forma, semelhante ao secbutil, onde a cadeia principal é ligada ao radical em um carbono terciário. E o isobutil, ele tem o grupo iso. Aqui, ó. Pessoal, o grupo iso é muito fácil de identificar. Eu posso ter o isopropil, o isobutil, o isopentil, o isoetil. Contanto que no radical, no final do radical, eu tenha essa forma específica que é o grupo iso. E os substituintes aromáticos e de dupla ligação? Pessoal, esses substituintes não são muito comuns, mas eles aparecem, certo? Um deles é quando eu tenho somente o anel aromático ligado à cadeia principal, que é o substituinte fenil. Ok? Quando eu tenho um substituinte, a cadeia principal ligada a um carbono que está ligado a um anel aromático, ó, carbono mais aromático, é o substituinte benzil. Quando eu tenho uma cadeia principal ligada a um carbono que faz dupla ligação, é o substituinte vinil ou vinila. Quando a cadeia principal está ligada a um carbono que faz ligação com outro carbono de dupla ligação, é o substituinte alila. E quando eu tenho o radical, uma dupla ligação partindo da cadeia principal, eu chamo de substituinte metileno. Esses aqui, principalmente, são bem incomuns em questão de Enem, em questão de ensino médio, certo? Então, requer uma atenção, mas não muita. Agora, benzil e fenil aparecem bastante, assim como os antecessores, nos slides anteriores. Bom, aqui tem um organograma que coloca todos os radicais orgânicos comuns, certo? Que tem nomes comuns, para que você possa utilizar como referência. Professor, mas como é que eu faço a nomenclatura de substituintes complexos, que não se encaixam em nenhum perfil de substituinte que a gente viu até agora? Bom, galera, para fazer a nomenclatura de substituinte complexo, eu vou considerar basicamente o substituinte como se fosse um composto, certo? Como se fosse uma molécula à parte. O que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que identificar sua cadeia principal, que vai ser a mais longa. Nesse exemplo, é essa, 1, 2, 3, 4, 5 carbonos, e vou ter que numerá-la. Numerá-la a partir do carbono que está ligado à cadeia principal, certo? Beleza. E agora eu vou identificar onde é que, em que carbono do substituinte o radical está ligado, certo? Onde está a ramificação no substituinte? Aqui ela está aparecendo no carbono 2, certo? Da cadeia do substituinte. Então, o nome desse radical, desse substituinte, vai ser 2-metil. Por que 2-metil? Porque eu tenho um grupo, um radical metil, ligado no carbono 2 da cadeia principal desse radical. Pente, porque são cinco carbonos
e o ila, porque eu estou falando de um radical. E o nome desse composto? Eu vou numerar novamente a cadeia, certo? A cadeia principal agora tem 9 carbonos. E onde é que o composto 2-metilpentil está ligado? Ele está ligado no carbono 5 da cadeia principal. Então, esse cara vai ser o substituinte da cadeia principal. Seria o 5, abre parêntese, 2-metilbutila, fecho parênteses, nonano. Lembrando, ó, non, porque são 9 carbonos na cadeia principal, é o prefixo, an, porque só tem ligação em simples, e o, que estamos falando de um hidrocarboneto. Ok? Bom, o terceiro passo é numerar os carbonos da cadeia principal. Certo? Eu fiz isso no slide anterior, mas aqui eu vou aprofundar isso com vocês. Pessoal, a numeração ela tem umas regras. Ela deve começar da extremidade mais próxima ao primeiro substituinte. Aqui a ideia é aplicar os menores números possíveis. Como assim? Nesse composto, eu posso numerá-lo de cima para baixo, ok? Eu vou ter de 1, 2, 3 até o 12, certo? Quais serão os meus conjuntos de números? Ó? Onde tem substituintes? O primeiro substituinte está no carbono 4, o segundo no carbono 6, o terceiro no carbono 9 e o quarto no carbono 11 da cadeia principal. Se eu faço a mesma numeração de baixo para cima, certo? A minha sequência de números vai ser o primeiro no carbono 2, o segundo no carbono 4, o terceiro no carbono 7 e o quarto no carbono 9. Eu vou olhar para o primeiro número da minha sequência, ó, 4 e 2. Se qual vai ser a correta? A numeração vai ser a que apresentar o menor número possível. Então, essa numeração é correta, enquanto que essa numeração está errada. É essa numeração que eu vou considerar na hora de localizar os substituintes na cadeia principal. Aqui tem a menor sequência possível de números. Bom, o que é que eu faço quando o primeiro substituinte está na mesma distância? Certo? Por aqui, ó. Se eu contar carbono 1, 2. Se eu contar por aqui, carbono 1, carbono 2. E em ambos os casos, eles estão no carbono 2. Quando isso acontece, eu considero o segundo substituinte mais próximo. Ou seja, o desempate é no segundo número. Então, a primeira numeração é essa, onde eu saio da esquerda para a direita. Eu tenho um conjunto de números 2, 5 e 7, que são onde estão os substituintes. E a segunda possibilidade de numeração é essa, onde eu tenho os substituintes 2, 4 e 7. Se o primeiro número está empatado para os dois, quem é que vai decidir? O segundo número. A decisão serve para o segundo número. Qual deles possui o menor número? Essa sequência numérica. Então, essa está correta e essa sequência está errada. Certo? O que é que eu faço, professor, quando o segundo substituinte não desempata ou ele não existe? Bom, aí eu vou seguir a ordem alfabética. Eu vou utilizar a primeira letra do nome do substituinte. Nesse caso, eu tenho essa numeração da esquerda para a direita, ou tenho a numeração da direita para a esquerda. Ok? Ambos estão na mesma posição, ó. Carbono 3 e 7, carbono 3, carbono 7. Como é que eu vou decidir? Pela ordem alfabética. Quem é a primeira letra aqui, ó? É o E. Certo? Do etil. E aqui é o M do metil. No alfabeto, o E vem antes do M. A, B, C, D, E. Então, a numeração correta vai ser aqui deixar o E no menor número possível. Ok? O desempate é por ordem alfabética, o que faz com que essa sequência esteja correta e essa sequência numérica esteja errada. Bom, pessoal, o quarto passo é basicamente, sabendo o nome dos substituintes e como numerar a cadeia carbônica, eu vou localizar cada substituinte na cadeia principal. Certo? E na hora da nomenclatura, eu vou sequenciar os substituintes em ordem alfabética, antes do nome da cadeia principal. Então, como é que vai ficar a sequência geral? Os substituintes, sequenciados em ordem alfabética e localizados com o número do carbono
do lado dele, o prefixo que vai te dizer quantos carbonos tem na cadeia principal, o infixo que vai te dizer que tipo de ligação tem na cadeia principal, e o sufixo que vai te dizer que função orgânica tem a tua molécula, ok? Vamos pegar esse exemplo, onde eu tenho uma cadeia principal já marcada em vermelho, os carbonos numerados e cada substituinte localizado. Então, aqui no carbono 2 eu tenho um grupo metil, no carbono 4 outro grupo metil, no carbono 7 um grupo N-butil, 1, 2, 3, 4 carbonos, no carbono 9 um grupo etil, 1, 2. Como é que vai ficar a nomenclatura desse composto? Ó, 7-butil, por quê? Porque no carbono 7 eu tenho um grupo butil, aqui ó, no carbono 7, 9 etil. Porque no carbono 9 eu tenho um grupo etil, observa, B vem antes do E no alfabeto, que vem antes do M. E aqui eu tenho 2,4 de metil, que são esses dois compostos aqui, ó, um no carbono 2 e um no carbono 4. Certo? Quando eu tenho substituintes, dois substituintes iguais na molécula, eu vou fazer o seguinte, eu adiciono esse prefixo, ó, di, tri, tetra. Di se for 2, tri se for 3, tetra se for 4. Cuidado, esse prefixo, ele não é considerado no sequenciamento alfabético. Ou seja, ele não vai ser considerado na ordem alfabética. Eu não vou passar a considerar o D agora do di. Eu continuo considerando o metil. Ok? Como são 12 carbonos, eu vou ter, ó, o prefixo dodec, porque são 12 carbonos. A N, porque são só ligações simples. E o O, porque ainda estou falando de um hidrocarboneto. Bom, eu tenho uma coisa que eu devo levar em consideração no ordenamento alfabético, que são esses dois prefixos aqui, ó, o sec-butil e o terce-butil, certo? Esses prefixos, sec e terce, eles não são considerados na sequência alfabética. Okay? O que vai valer é o B do butil, que está aqui, ó, vem depois desses prefixos. Com que exceção, professor? Com que exceção? Quando eu comparo os dois entre si, quando eu tenho na mesma molécula o sec e o terce, quem vai definir a ordem alfabética é o S e o T, tá bom? Só entre eles dois. Então, pegando a mesma molécula, já com a sequência numérica dela também, e com esses radicais modificados, o que que eu vou considerar? No carbono 9, um grupo etil, no carbono 7, um grupo sec-butil, no carbono 4, um grupo terce-butil e no carbono 2, um grupo metil. Como é que fica a nomenclatura desse cara? Repara, 7 sec-butil, 4 terce-butil. Bom, no carbono 7 aqui eu tenho um grupo sec e no carbono 4 eu tenho um grupo terce. Professor, o que é que eu estou dizendo? S e T vêm antes, depois do E no alfabeto, mas eles não estão sendo considerados. O que está sendo considerado para esses dois aqui que estão à frente é o B de butil, certo? Agora, entre eles dois, eu estou considerando o S e o T, porque S no alfabeto vem antes de T. Então, sec butil sempre vai preceder o terce-butil se tiver os dois na molécula, ok? E depois continuar a sequência. B de butil, E de etil, M de metil. Dodec, porque são 12 carbonos. An, porque eu estou falando de ligações simples. E O, porque são hidrocarbonetos. Para fixar, pessoal, vamos fazer esses exemplos. Certo? O primeiro passo que eu tenho que fazer é o quê? Localizar a cadeia principal e vai ser que tem o maior número de carbonos. Bom, é essa parte, essa cadeia aqui, ó, que vai ter 7 carbonos. Essa é a cadeia principal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora eu vou numerá-la. Certo? Para mim numerá-la, eu vou olhar em que posição, que extremidade está mais perto do primeiro radical. Bom, ó, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tem a mesma distância. Certo? E a do meio também não serve para desempate. Ou seja, independente da sequência que eu coloque, eu vou ter um substituinte na mesma posição. Então, eu vou usar que critério? O critério da ordem alfabética. Aqui eu tenho um substituinte etil, certo? Aqui eu tenho um substituinte metil. E aqui eu tenho um substituinte isobutil.
propil, certo? Bom, o E é o que tem menor, é o primeiro no alfabeto, então a numeração ela vai seguir a sequência do E. Então vai ficar carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5, carbono 6 e carbono 7. Ok? Os seus substituintes é etil, metil e isopropil. Então a nomenclatura vai ficar 3-etil, porque eu tenho um grupo etila no carbono 3, 5,5 de metil, porque eu tenho dois grupos metila no carbono 5, e 4 isopropil, porque eu tenho um grupo isopropil no carbono 4. Hept, porque eu estou falando de 7 carbonos. An, porque só tem ligação simples, e O, porque é um hidrocarboneto. E o segundo composto? Bom, a cadeia principal do segundo composto, ela está aqui, ó. Cuidado para não tentar pegar essa cadeia aqui. A gente tem que ter o cuidado. Ela está bem aqui, ó, a cadeia principal. A maior possível, por mais que ela dobre de forma esquisita, mas essa é a cadeia principal do composto. Bom, vamos procurar qual radical, qual extremidade tem um radical mais próximo. Se eu começar a contar daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu começar a contar daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vamos numerar, pelo visto, qualquer posição vai dar a mesma coisa. Carbono 1. Carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5, carbono 6, carbono 7, carbono 8, carbono 9, carbono 10. Os substituintes são localizados no carbono 3, 4, 7 e 8. Se eu faço o contrário, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então não tem diferença na posição da numeração. E aqui no caso não tem nem desempate por ordem alfabética, já que são quatro substituintes do tipo metila. Então, tanto faz. Então, como é que fica a nomenclatura desse cara? 3, 4, 7, 3,4,7,8. Lembrem, eu uso a vírgula para separar os números e eu uso o hífen para separar número de letra. Certo? Tetrametil, porque eu tenho quatro tetra grupos metis nessa cadeia carbônica. Desce, porque são 10 carbonos. An, porque é ligações simples. E O, porque é hidrocarboneto. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado.